brand new dance. I wear out my third second chance. You take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the facts. The best me is with you, but I know I got a lot to prove. They think we're too damaged to fix, but we're just working through a little rust. They like to say we're just young, but I know we won't give this up. Sometimes I lose my mind, and some days it's hard to find the reason why you stay by my side. Tudo bom? Espero muito que sim. Iniciando mais um vídeo aqui no canal, mais um vlog pra vocês. Hoje é segunda-feira, segundou por aqui, mais uma semana que se inicia, mais uma oportunidade da gente correr atrás dos nossos sonhos, né? Graças a Deus. Vamos agradecer a Deus por mais uma oportunidade, que essa semana seja muito abençoada, né? Em nome de Jesus pra todos nós. E, gente, vou estar gravando meu dia pra vocês, tá bom? Comecei já, né? Dei uma boa limpeza no meu fogão pra começar a fazer o almoço. Fiz um almocinho simples, que foi macarronada de sardinha. Eu sempre tô mostrando aqui pra vocês, mas é porque as crianças amam e eu também gosto bastante. E dessa vez eu fiz diferente, eu fiz com esse macarrão aí, gente, tinha tanta vontade de comer esse macarrão, tinha tanta vontade mesmo. Aí quando foi hoje, né, que eu fui deixar as crianças no colégio, aí eu passei no supermercado e comprei. Aí eu fiz com esse macarrão, vamos ver se eles vão gostar, mas acho que eles vão gostar, né, diferente, criança gosta de coisa diferente. Mas enfim, aí já é quase, tá dando quase o horário de eu ir buscar eles no colégio, aí eu vou lá pegar eles, eu tô gravando meu dia pra vocês. Hoje eu tô pensando em dar uma faxina na minha cozinha que tá precisando, né? Como eu comprei aquele produtinho, né, Diabo Verde, eu tô pensando em limpar meu forno, o forninho também, dar uma limpeza na geladeira que tá precisando. Enfim, vou compartilhando tudo com vocês de acordo com o que for acontecendo, né? Então, se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo. Eu já te convido pra se inscrever e ativar o sininho pra receber todas as notificações. E não esquece, gente, de estar deixando um like pro YouTube recomendar o nosso canal, tá bom? O like de vocês é muito importante, me ajuda muito mesmo na divulgação do vídeo, na divulgação do canal. Então, se vocês puderem deixar o like aí pra mim, vai estar me ajudando muito. Eu também vou deixar aqui embaixo o link do meu Instagram e do TikTok pra vocês irem lá me acompanhar por lá também. Principalmente no Instagram, que é onde eu sei que tem tempo real com vocês, tá bom? Então vamos lá dar a mão a outra, vamos vencer mais um dia juntos, se Deus quiser, né? E é isso, então vamos cuidar. Já fui lá buscar as crianças, gente, já estão aqui tudo comendo, ó. Já estão almoçando, né, Tatá? É. A gente vai almoçar, que eles chegam um azul de fome, gente, aí aqui, ó. Todinho. É, vamos comer todinho. Tu gostou do macarrão? Uhum. Então eu te contei bem. Andelice, Tatá vai provar agora. Dizendo que gostou também, mas nem comeu ainda. Que delícia, né, Tatá? Tá muito bom? Tá muito bom? Alô. Tudo é bom. É bom. In your eyes, there's a heavy blue. Want to love and want to lose. Sweet divine, a heavy truth. What do I want? Don't make me choose. I wanna feel the way that we did that summer night.
gente, olha só como que a pessoa é aleatória. Eu disse pra vocês o quê? Que ia faxinar a cozinha, né? Mas aí Pepe me pediu pra procurar um documento que eu achava que tava nas bolsas que tava aqui em cima do guarda-roupa, né? Mas não tá, gente. Já tô aqui louquinha que não sei o que é desse documento. É, mas enfim, aproveitei que eu mexi lá em cima, que era uma coisa que me incomodava bastante. Eu fui ver o que, que eu tinha guardando, o que, que eu vinha guardando dentro das bolsas. E, gente, só lixo. Lixo, lixo. Olha aqui o tanto de lixo que eu tirei dali de cima que não tinha necessidade de eu guardar. Aí, ó, vou jogar essa bolsa, vou jogar esse monte de coisa aqui, não presta nem pra doar, gente, essas roupas aí. Aí, ó, tinha um monte de sacola também dessas daqui da Shein que eu vou jogar fora, porque já tem muita aí, não tem necessidade de eu estar guardando. Tinha batom, até dinheiro. Isso aqui eu vou guardar, né, que aqui é a sacola que a gente faz nossas compras do mês. Essa bacia aqui eu vou botar lá na área de serviço. Aqui, gente, tem coisinha que eu não consigo jogar, que eu não consigo desapegar, que é o quê? Saidinha maternidade das crianças, não sei se vocês são assim, não sei se vocês guardam. Mas, gente, eu guardo. Ó aqui, até o cordão umbilical da minha sobrinha eu tô guardando, vocês acreditam num negócio desse? Mas eu guardo. Mas aqui eu vou botar numa sacolinha. Ou então eu vou tirar aquelas coisas ali, ó, pra ver o que é que tem também, se precisa jogar alguma coisa. Mas, meu Deus do céu, olha isso aqui, gente. Aqui era as coisinhas do Tatá. Esse macacãozinho aqui do Thales, gente, ele me traz muitas lembranças. O Tatá nasceu prematuro, né? Como vocês sabem. Não sei se vocês sabem, porque né, já tem tempo que eu não falo assim. Quem me é seguidora mais tempo vai lembrar. O Tatá é prematuro. E esse macacãozinho aqui, gente, o Tatá precisou fazer um exame, sabe? Aí coletaram o sangue dele do pescocinho. Esse negocinho aqui, gente, ficou molhadinho de sangue, sabe? Aí eu acabei aqui guardando, mas eu vou botar na sacolinha, porque, gente, é coisa que eu não consigo desapegar. Aí aqui tem sapatinho, olha. Primeiro sapatinho do Tatá. Tem o primeiro sapatinho do Dom, ó. Aí, cadê? Aqui foi a primeira copa aqui do Dom, tá vendo que eu guardo? Enfim, aí eu acho que eu vou tirar pra lavar. Eu acho que eu vou tirar tudo pra lavar e guardar, né? Aqui eu não sei se o Pepe vai querer essa calça, gente, que essa calça aqui é tempo ronca, né? Mas eu acho que eu vou jogar fora, porque se ele ver, ele vai querer guardar. Aqui tem bolsa que é... Acho que eu vou botar tudo aqui dentro dessa bolsa. Olha, o primeiro chapéuzinho do Thales. Então, é coisa assim que eu não consigo desapegar mesmo. Aí, eu vou guardar. Eu vou botar tudo dentro dessa bolsa, que eu vou tirar pra lavar, né? E guardar de novo, porque tá tudo assim, puro mofo. Gente, demorei, mas eu venci. Pra vocês terem noção de quanto... Como que eu demorei, né? Pra conseguir limpar esse quarto. Eu já chegou do serviço. Mas, gente, finalizei. Não gravei pra vocês, porque esses dias eu já venho gravando, limpando o quarto pra não ficar enjoativo pra vocês, tá bom? Aí eu vou só mostrar mesmo aqui o resultado final. Tirei todos aqueles breguês que tinha ali em cima, né? Que me incomodava muito, gente. Graças a Deus me livrei. Aí arrumei aqui minha cama, tá tudo bonitinho. Varri o quarto pra ser o pano também. Aí eu tirei algumas coisas que tinha aqui em cima também, sabe? Algumas coisas eu joguei, outras coisas eu botei ali que tem uns enfeitezinhos de Natal, sabe? Aí tá aqui, ó, tudo organizadinho ali. Essa parte desse imóvel aqui, organizei o quarto todo, mexi no quarto praticamente todo e não achei o documento, né? Mas enfim, tá organizado, né? Aqui o tapetinho que eu botei. E eu segui o conselho de vocês, tirei esse balde de roupa suja lá do banheiro, né? Que o banheiro é bem pequenininho, botei aqui no quarto. Aí tá aqui nesse cantinho. E é isso, o que, é que vocês achou? Tá, beleza, né? E agora eu vou botar aqui o bom ar, só pra finalizar e vou fechar a porta. Aí aqui o quarto dos meninos também já tá tudo ok, ó, tudo organizado, tudo limpinho. E, gente, o Tatá ganhou uma bicicleta da madrinha dele, olha só que linda, né, essa bicicletinha. Ele era doido pela bicicleta, tava falando pra comadre, que eu já tava nos meus planos, sabe, de comprar uma bicicleta pra eles, tanto pro Dom como pro Thales, né. Mas aí, como ela já deu o presente dele, né... É verde, é. Como ela já deu o presente dele, aí agora eu vou comprar só a do Dom, né, Tatá? Quem foi que deu a bicicleta? A madrinha. E quem mais? O padrinho. Eita, tu gostou? É. Eita. E, gente, ela compartilhou tudo lá no canal dela. É a reação dele quando recebeu a bicicleta. Ai, gente, eu vou deixar o link do canal da minha comadre, gente, aqui embaixo na descrição do vídeo, fixado nos comentários pra vocês irem lá. Ela também grava vlog de rotina, tá bom? Foi, tu cortou aonde? Aqui, minha pacô. Foi, um dodózinho na boquinha, né? Não, é. Foi. E é isso, gente. Aí tá aqui, ó. Tudo limpinho, tudo cheirosinho, né, Tatá? Tá cheiroso o seu quarto? Tá. Tá? Tá muito bom. Vem pra mamãe fechar a porta pra manter aqui tudo organizadinho. E eu nem mostrei pra vocês, mas olha a quantidade de lixo, gente, que foi tirado desses quartos. 3 sacos desse grande. Mas lixo assim, né? Porque é roupa, tem bolsa velha também, que eu botei tudo aí no lixo. Aí Pepe vai levar lá embaixo, ó.
E tá até pesado, sabe, gente? Tem muita coisa aí. Muito breguesse mesmo que eu tirei. Me livrei, já que eu tô aparecendo assim, que eu tirei um peso de cima de mim. E quando eu falo pra vocês que eu preciso dar uma faxina na cozinha, gente, tô falando isso aqui. Parece assim uma coisa, né? Que você limpa, limpa, limpa a casa e parece que nunca fica limpa. Não sei o que é que acontece aqui em casa, não. E a cozinha, como é muito apertadinha, né? Aí qualquer coisinha fica mais bagunçada ainda. Cara da Belinha ali olhando pra mim. A bagunça que a Belinha faz no quarto dela também. E, gente, ela tá ali porque ela fez xixi no meu tapete. Vocês acreditam? Fez xixi. Se eu deixar ela solta, gente, pra limpar minha casa, eu não limpo, não. Porque ela tem uma raiva de vassoura, que eu não sei porquê. Então, eu inventar de lavar, de passar vassoura. Até quando eu vou limpar o quarto dela, eu tenho que fechar o portãozinho, porque senão ela não deixa. Ela tem uma raiva tão grande de vassoura. Ela fica assim, latindo, sabe? Puxando a vassoura, ela não deixa, não. Aí tem que ficar ali. De castigo. Viu, Belinha? Você mijou no meu tapete, mulher. Tanto que eu lhe ensino. Me diga, quando você vai ficar velha mijando no meu tapete, é? Aí, gente, o Pepe desceu ali com as crianças pra eles ficarem brincando um pouquinho, né? É, gastar energia. E eu vou fazer o quê? Vou merendar. Aproveitar que eles estão lá embaixo, né? Para desse um momento, assim, de eu tentar merendar, assim, tranquila, né? Sem menino me gritando. Pois é. Aí eu vou... Eu fiz bolo de milho. Ontem eu fiz bolo de milho. Minha comadre tava aqui. Agora eu tô morando mais próximo, né? A gente tá... É, tanto eu vou lá, como ela vem aqui, é mais fácil. Aí eu fiz bolo de milho. Eu fiz dois. Aí ela levou... É, a gente comeu a metade. Ela levou outra metade. Eu queria que ela tivesse levado um todo, né? Mas ela levou só a metade. Aí ficou um inteiro aqui. Dom comeu quase o bolo todo. Aí eu vou comer logo, antes que não tenha nenhum pedaço pra mim. Eu vou fazer um nesse café. E vou merendar, gente, também. Senão eu vou ter um treco, né? Que desde cedo, gente. Desde cedo que eu tô aqui na correria. Um corre, corre. Limpo uma coisa, limpo outra e não tem fim. Minha coluna já tá só o resto. Chego na hora dessa, eu queria assim, tomar um banho e me deitar, sabe? Mexendo no celular ali, ficar tranquila. Mas aí eu não consigo com essa bagunça. Aí, então eu tenho que organizar logo. Talvez eu não consiga nem limpar o forninho hoje, né? Passar lá o produto. Talvez eu passe só o produto e limpe amanhã. Porque, gente, eu tô tão cansada, acredita? Acordei cedo hoje, cedo. Não me sentei ali, assim, um instante, né? Pra descansar. Aí eu não dormi à tarde também. Às vezes eu gosto de dar um cochilinho à tarde. Pra não poder aguentar o rojão, né, do dia. Mas aí nem isso hoje eu consegui. Aí eu vou dar uma ajeitada aqui na cozinha. Vou mostrando pra vocês, tá bom? Aí talvez só amanhã que eu tiro pra faxinar mesmo, assim, a parte ali do forno. Aí talvez até eu grave um vídeo separado pra vocês. Eu vou ver direitinho, tá bom? Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Swim, no worries as we'll find out. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Meus amores, terminei aqui de lavar a louça, né? Limpei logo a pia e aproveitei e cortei logo aqui o frango pra gente poder jantar. Aqui eu tô assistindo a Bel, gente. Eu amo fazer as coisas assistindo alguém. Eu fico assistindo as amigas. Aqui é a Bel.
E, enfim, aí eu vou temperar aqui e vou mostrar pra vocês o temperinho que eu gosto de usar. Eu gosto muito de usar, gente, essa páprica defumada e o lemon pepper. É uma delícia no frango, sabe? Aqui sal e um sazon também. Eu ainda não terminei de arrumar tudo, tá vendo como vocês podem ver? Mas a cozinha é bem pequenininha, que varreu, passou o pano pronto. Aí, a gente, dono de casa, né? A gente vai fazer mil coisas ao mesmo tempo. Aí, o tempo que eu ia fazendo, lavando a louça e cortando o frango, eu já fiz aqui também o macarrão pra gente poder jantar. Eu só tô com esse macarrão mesmo, gente. Já tá chegando o finalzinho do mês, né? Aí, as compras já é zerando tudo. Aí, fiz aqui também um arrozinho fresquinho. Eu não tenho feijão, acredita? Eu não tenho feijão. Tenho que fazer feijão amanhã. Feijão acabou. Mas a gente vai comer arroz, macarrão e peito de frango frito. Gente, eu que finalizei a janta, né? Aí fui dar a janta das crianças, fui jantar. Depois fui banhar eles, botei eles pra dormir. Inclusive, eles já estão dormindo, né? Amanhã a gente acorda cedo pro colégio. E eu vou encerrar o vídeo por aqui. Eu vou tomar um banho também pra poder dormir, né? Que eu não consigo, gente, dormir sem tomar banho, misericórdia. Fico tô toda preguenta, sabe? Aí eu vou tomar um belo de um banho. E, enfim, fiz mil planos hoje, né? De faxinar a cozinha, mas não rolou, gente. Não rolou, não deu. Vocês verem a correria, né? Pra vocês verem como que é a minha correria. Mas aí hoje eu trabalhei igual gente grande. Tô com a minha coluna assim, só o pó. Mas tá ótimo, né? Tá bom, graças a Deus. Consegui fazer bastante coisa. Era pra fazer a faxina na cozinha, mas acabou que fazendo a faxina no quarto. Mas foi bom, gente, que tirei muita coisa assim que, meu Deus do céu. Mas é isso, aí eu vou encerrar o vídeo por aqui. E outra coisa, vocês estão mandando mensagem, né, perguntando da Belinha. Inclusive, agradeço a preocupação demais, a Maria. Vocês são maravilhosas. A Belinha tá bem, gente. Graças a Deus, a Belinha tá ótima. Quem me segue lá no Instagram já viu, né? Tá uma pimentinha, gente. Voltou a ser parece um carneirinho pulando de casa, né? Um furacãozinho. Ela tá bem, gente. Graças a Deus. Graças a Deus, pra honra e glória do Senhor, ela tá bem. E é isso, tá bom? Mas ela tá tomando medicamento ainda, né? Como eu falei pra vocês, que a veterinária falou, mesmo que ela ficasse boa, eu continuasse, terminasse o tratamento, né? Então ela tá tomando o remédio certinho. Mas é isso, vou encerrar por aqui, tá bom? Muito obrigada por tudo, por sempre estarem aqui comigo, me acompanhando, essa rotina meio louca, né? Mas é isso, eu gravo tudo com muito amor e carinho pra vocês. Super beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Fui!